Amores, tudo bom com vocês? Mais um vídeo de recebidos aqui no canal e dessa vez eu vou mostrar o que chegou aqui em casa no mês de junho. Então, se você quiser saber tudo que tem dentro dessas sacolinhas e dessas caixinhas, é só acompanhar até o final do vídeo. Bom, como vocês podem perceber, já estou sentada aqui na minha caminha com as minhas caixinhas, sacolinhas de calça de pijama, entendeu? Porque essa é a blogueira real, é assim que eu gravo, sempre de pijama. Então, bora começar a abrir. Eu vou começar por essa sacola da Contém 1 Grama, que é uma marca que eu gravei uma campanha no mês passado e essa campanha logo vai pro ar. Eu tô muito feliz de poder compartilhar isso com vocês. Vou mostrar alguns produtos que eu usei nessa campanha e eles me mandaram depois, eu fiquei muito feliz. Um deles é essa paleta, que é uma paleta montável. Eu não vou lembrar o nome dela, gente, mas é uma paleta que você consegue montar, colocar as sombrinhas que você mais gosta. E eu usei ela pra fazer essa campanha, amei. Inclusive, já gravei um tutorial com ela aqui no canal. Então, eu vou deixar o tutorial aqui no box de informação pra vocês. São sombras muito lindas, em tons neutros, que eu amo, vocês sabem. Então, tem algumas aqui mais iluminadas, com uma cintilância diferente. E acho que dá pra dar uma ousada e formar várias propostas. Eles também me mandaram a base Velvet, que foi uma base que eu fiz resenha nesse mês. Se você não assistiu a resenha dessa base ainda, eu vou deixar o link dela aqui no box de informação pra você assistir, que eu tenho certeza que você vai amar. É uma base com acabamento mate e alta cobertura. É uma base que foi descontinuada pela marca, gente, mas tá voltando nessa coleção, então eu tenho certeza que quem testar vai amar. Me mandaram também esse batom, que é o Liquid Lip, batom líquido mate. Lindo na cor nude, que eles já sabem que eu amo nude. Eu falei várias vezes lá que no dia da campanha, e a cor dele é boneca, é um tom nude mais salmão, eu achei bem bonito. Outro produtinho que eles me mandaram e que quem me acompanha aqui no canal desde o começo sabe que eu sempre usei é esse duo de sobrancelhas. Ele é demais, gente, demais mesmo. Ele tem dois tonzinhos de sombra e são super pigmentadas. Então dá pra você fazer uma correção super completa e usar pouco produto. Eu gosto muito, muito mesmo. A minha cor é a perfeita e a natural. Um pigmento em pó, muito legal. Olha a cor dele, gente. É incrível, incrível. Muito lindo. A cor é Enigma Metallic e também mandaram um corretivo verdinho daqueles pra corrigir espinha, sabe? É da linha Making Off, corretivo em creme. Eu gosto bastante desses corretivos coloridos porque eles dão um acabamento muito melhor depois quando você aplica a base. Esconde tudo mesmo, então eu gosto bastante. Por fim, me mandaram um pó compacto da marca. Um pó compacto bem fininho, gente. Eu gostei bastante quando eu testei lá. E acho que vou usar muito. Muito obrigada, Contém 1 Grama, meio recebido de vocês. E agora vamos pro próximo, que é esse aqui da Comfort. Eu nunca tinha recebido nada da marca. E eu gostei bastante. Porque, assim, quando você vai ficando mais velha, você vai ficando mais apegada a essas coisas de casa. E você vai comprando suas roupinhas e quer tudo cheirosinho, tudo bonitinho. Então foi uma coisa, assim, que eu gostei bastante. Tem uma cartinha aqui. Oi, mamá. Que friozinho delícia que chegou aqui em São Paulo, né? Adoramos o seu look de inverno, que fica super charmoso. Pensando no charme do seu look, que te presenteamos com o novo Comfort Perfume Deluxe Charme, com uma fragrância refrescante e fascinante de hortênsias, combinadas com bergamota, âmbar e sândalo. Ai, que chique, gente! Olha! Nossa, tá muito... muito cheiroso, muito mesmo. Então, temos dois amaciantes aqui da Comfort. Muito cheirosinhos. Tem esse aqui, que é o Energy. E tem esse aqui, que é o Glamour. Eu tô louca pra usar isso aqui nas minhas roupas. Eu acho que vai ficar muito, muito cheiroso, muito bom. Aí, achei demais. Muito obrigada, Comfort. Achei muito legal esse recebido. E com certeza eu vou usar. Próxima sacolinha, então, que é da loja de uma amiga minha, a Isabela. É a Click to Dress, gente. Ela me mandou... olha, já tá até estourando a caixa, porque de tanta coisa que tem aqui. Ela me levou de presente na faculdade essa caixinha com algumas das calças de inverno que ela recebeu pra loja dela. Eu vou deixar a loja dela aqui escrita pra vocês no vídeo e o link também no box de informação. Gente, entrem na loja que é bafo, só tem coisa linda e um preço super bacana. Então, ela me mandou três calças leggings. Olha essa daqui, que parece uma disco pants. Na verdade, é uma disco pants, né? Olha a cor, que linda, no bordô. Muito demais, eu amei. Mostrei abrindo essa caixinha num live lá no meu Instagram. Se você não me segue no Instagram, segue lá, é mamá_castilho. E ó, ela tem bolsinho atrás e tem esse brilho lindo do cirrê, né, gente? Eu amo calça de cirrê. Essa daqui é uma legging também, só que ela tem um detalhe no joelho.
de couro. Então ela fica bem calça de montaria, sabe? E é aquela legging bem forte, bem que segura tudo. Outra calça aqui, que na verdade não é uma legging, é uma flare, mas também de cirrê. Que linda! Ai, eu amei! Olha isso, gente. É super, super flare. Olha. Amiga Isa, obrigada, obrigada mesmo pelos presentes. Eu vou super usar, fazer vários looks lindos. Então, vocês que gostaram aí das calças e querem ver outros modelos de peças que ela tem lá no site, não esqueçam de entrar, é clicktodress.com.br. Vou abrir um pouquinho desse lado também para ficar equilibrado, né, gente? Vamos para a sacolinha de Clinique, uma marca que eu amo, amo, amo. Fui num evento deles de skincare, quem me acompanha lá no Instagram sabe, porque eu fiz todo o stories mostrando tudo do que a gente estava fazendo lá. E eles me mandaram então os produtinhos que eu testei lá e que eu amei. Que é esse aqui da linha PepStart, que é o Hydro Blur. Ele é muito legal porque ele dá um efeito mate. Na hora que você aplica, ele já deixa a pele mais aveludada. Então acho que vou fazer um vídeo específico mostrando ele. Que é o Moisture Surge. Ele é esse rosinha para peles mais secas, que estão precisando de uma hidratação profunda. E no caso, eu acho que eu vou super usar ele, porque minha pele, agora que eu tô tomando Roacutan, tá super, super seca. Outro produtinho que eu recebi é esse amarelinho aqui, vou mostrar de pertinho para vocês verem. Esse aqui, gente, é o hidratante mais famoso da marca. E é o mais vendido em todo mundo também. Então, assim, pensa se não é um hidratante bom. Chama Dramatically Different Moisturizing Gel. Então, é um hidratante que você usa sempre antes de aplicar qualquer coisa na sua pele, porque ele ajuda tudo que você aplicar em cima da pele a absorver. A gente fez o teste lá na Clinique e super deu certo, gente. Inclusive para outros hidratantes. Então, pensa se não é o melhor hidratante do mundo. Um produtinho que é lançamento da marca, que é o Blend It Yourself Pigment Drops, que é um pigmento que você pinga no seu hidratante e deixa ele da cor da sua pele. Então você tem aí um BB Cream, um produto multifuncional, né, que você consegue usar aí no seu dia a dia e facilitar o dia a dia. Como diz o Will, que é o maquiador da marca, esse produtinho facilita o dia a dia. Que é esse aqui, gente. Você pinga uma gotinha para uma cobertura suave, duas gotinhas para uma cobertura média e três gotinhas para uma cobertura completa. E eu testei também lá, super legal, muito bom. Vou usar absurdamente no meu dia a dia. Então, Clinique, muito obrigada pelos produtos, eu amei, amei, amei. E acho que eu vou fazer um vídeo específico falando deles. Bom, e a próxima caixinha, na verdade, são duas, essas daqui. Recebi no evento de comemoração de 15 anos de Anna Hickman Eyewear. Então, eles mandaram um lançamento da marca da Anna Hickman, que vai chegar aí em breve nas prateleiras. Então, olhem só que demais. Eu achei mara, eu já usei o do meu namorado, porque o meu eu não podia abrir, né? Então, eu já usei o dele e eu gostei muito. Olha que legal, gente. Shampoo e condicionador da marca da Ana. Achei muito, muito legal. Ele tem cheirinho de Love Spell, gente. Muito gostoso. A outra é essa caixa linda, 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 que veio com um vinho espumante. Ai, que chique. Eu não tô nem podendo beber, mas tô feliz por isso. Óculos também, gente, da nova coleção da Anna Hickman. Olha que lindo. Achei muito, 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 muito lindo. Ele é redondão. Ó. Tá super em alta, óculos bem redondo. O que eu achei mais legal dele é que ele não tem armação na parte de cima, ó, só na parte de baixo. Agora a próxima caixinha é de Smashbox. Olha que coisa mais maravilhosa essa caixinha, gente. Always On Liquid Lipstick. Então são batons líquido. Gente, tem umas cores bafo aqui, hein? Vamos fazer swatch de todas. E olha essa embalagem, gente. Que coisa mais linda. Essa é a primeira cor que eu vou testar, então é a Misconduct. Ó, é bem lindo. É a Baby Alert. Ai, lindo. Amo nude. Esse nude um pouco mais rosado. Nossa, tem uma pigmentação incrível. Olha só que demais. Achei demais. Próximo também nude, que é o Stepping Out. Também acho que eu vou amar. Nossa, incrível demais. Incrível demais, gente. Eu amo batom nude, eu sou viciada. Dream Hood. Dream Hood. Ah, ele é bem rosinha, não é nude rosado, não. É bem rosinha mesmo, ó. O último que é o Big Spender.
Vamos ver. Este é bem rosinha também. É um rosa mais fechado, mais invernal. Não tem mais espaço pra swatch na minha mão. Eu não sei brincar de swatch. Olha que lindo, gente. Nossa, eu tô apaixonada pelo acabamento dos batons, pela pigmentação, pelo conforto. Eles são bem gostosos mesmo. Só de aplicar na mão eu já senti. Último recebido é esse aqui, que eu só abri pra ver o que era, mas não sei o que tem dentro, porque eu não abri o saquinho. É da The Body Shop. Vamos ver. Body Shop oferece kits especiais para o Dia dos Namorados. Ai, meu Deus, eu tinha que ter mostrado isso pro Rafa. Óleo corporal com ouro Lolita, que eu já usei, no caso. Eu usava quando eu era mais nova esse óleo. Gente, é muito legal. É muito legal. Pra quem nunca usou, vale testar esse produto. É muito gostoso, deixa a pele bem, bem, bem hidratada e assim, bem luminosa, sabe? Shower hidratante corporal. Esse eu nunca usei. Ai, também da Lolita, que legal. Então tem a mesma fragrância. Ai, já amei, porque é uma fragrância bem docezinha, assim, sabe? Docezinha, bem docinha, né? Bem gostosinha. E The Body Shop, muito obrigada. Próxima caixinha, então. Essa eu não lembro de quem é. Ah, essa chegou esses dias. L'Occitane, gente, olha que demais. Da Mayara, em homenagem às mais de 17 mil mulheres que fazem parte do processo de colheita da preciosa noz de karité, matéria-prima essencial no portfólio da L'Occitane em Provence, há mais de 20 anos, a marca lança em edição limitada a linha karité, uma homenagem às mulheres de Burkina Faso na África. Gente, que legal! Ai, por isso que a embalagem é toda diferente. Olha que legal! Muito linda! Olha que bonita, toda trabalhada. Com a tampa também. Eu nunca usei essa manteiga de karité, mas o Rafa já usou e ele gostava bastante. Vamos abrir pra dar uma, né? Nossa, a manteiga de karité é muito gostoso. E ó, é bem durinho, gente. É tipo bem firme. Esse aqui, gente, é um balme hidratante para as mãos. Olha que legal, ele tem 25% de manteiga de karité. Gente, amei. A L'Occitane nem tenho o que falar, eu amo sempre os recebidos de vocês. E ainda veio uma bag. Ai, amei. Agora vamos para este recebido aqui. Tchan, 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 tchan. Um super Babyliss, gente. Olha que legal, é da linha Red Pro. Da Kiss New York, eu não sabia que a Kiss tinha esses produtos, esses utensílios de salão. E olha só. Olá, você está recebendo um lançamento mais esperado do ano, o revolucionário InstaWave, um modelador automático com tecnologia de cerâmica diamante que cria cachos dourados e saudáveis. Com apenas um clique. Experimente e depois nos conte o que achou. Ai, que demais! Amei, amei demais! Vamos abrir, gente. Ai, ele gira aqui, ó. Você aperta, tipo, pra direita, ele gira pra direita. Você aperta pra esquerda, ele gira pra esquerda. Nossa, tô muito a fim de testar isso aqui. Que demais. Próximo recebido. Tá pesadinho esse. Não lembro o que que é, porque já chegou faz tempo. Ah, tinha que ser. Tinha que ser L'Occitane de novo. Mais uma vez aqui no recebidos. Eu amo os recebidos da L'Occitane, gente. Querida Mayara, esperamos que goste do lançamento Cereja Pastel, fragrância de buquê floral fresco, inspirado na celebração do Hanami, a florada de cerejeiras, para você aproveitar o Dia dos Namorados com um perfume delicado e super feminino. Ai, que lindos! Lindos, gente. Aqui é um leite corporal. Olha que demais, gente. Que embalagem mais linda. Tudo rosinha. Esse outro aqui é um shower gel, um gel de banho. Também um hidratante para as mãos para levar na bolsa em tamanho viagem. Amo esses tamanhos travel size. Amo mesmo, porque é muito difícil de achar, gente. Esse aqui é. Ah, uma colônia! Que lindo vidro! Nossa, o vidro ao mesmo tempo é rosa, azul e amarelo. Olha que coisa mais linda, gente. Tô apaixonada. Vamos sentir a fragrância? Nossa, muito gostoso, muito fresquinho. E ao mesmo tempo, tipo, floral, sabe? Bem feminino. Amei. Nem preciso falar que eu tô apaixonada por esse vidro.
por essa embalagem, por essa linha, por tudo, né, gente? Ai, amei, Lostânia, vocês são demais, sério, não tenho nem o que falar, tô sem palavras. Caixinha, então, da Hidrabel, vamos abrir esta caixinha. Ai, vamos ver o que tem aqui de novo. Gente, os produtos de cabelo da Hidrabel são muito bons mesmo. Eu tenho recebido deles há um tempo e eu gosto bastante. Esse aqui é o Hidra Reconstrutor Shampoo Sem Sal Reconstrutor, com quinoa pró, queratina e silicone. Revitalizante da cor, reconstrutor capilar e repositor de massa. Olha que demais! Super testar, gente, porque eu tô numa fase que meu cabelo tá bem acabadinho, bem destruidinho, sabe? Então eu tô tentando aí reconstruir meus fios, vamos testar produtos novos, vamos ver se funciona mesmo. E veio também uma máscara. A máscara é a reconstrutora também, máscara de hidratação, da mesma linha Hidra Reconstrutor. E o cheirinho é bem do jeito que eu gosto, suave. Ai, ai, que felicidade. Gente, agora temos uma sacolinha aqui de uma loja de roupas incrível, que é a Estação Store. Eles me mandaram duas peças. Eu achei muito legais e já vou montar looks incríveis. E é de veludo com renda pra parecer um slip dress. Ó, renda na barra e renda também aqui no decote. Pra usar com camisetinha por baixo, fica super, super estiloso. Eu gosto bastante. Amanhã eu vou gravar com uma pessoa especial, já sei até o que eu vou vestir. Olha só, gente, uma bata linda, linda estampa, super verão. Ai, adoro batinhas. Vou usar muito. Já tô pensando nos looks que eu vou montar, gente. Ai, que incrível. Amei Estação Store. Muito obrigada mesmo. Amei. Se vocês vissem o chão do meu quarto, como é que tá nesse momento, eu não quero nem terminar esse vídeo, porque eu vou ter que arrumar tudo. Tô com preguiça. Uma caixinha, então, também é de uma loja de roupa, que é a Walk Trend. Vamos ver o que, que eles me mandaram. Tcharanana. Temos aqui uma blusinha básica, branca, caneladinha. Não branca, ela é cru, na verdade. Adoro blusinhas básicas, vocês sabem que eu gosto, né? Bastante de preto, branco, cru, bege, enfim. E esse aqui é uma coisa metalizada. Ai, uma calça, pantalona, que linda! Olha, toda drapeada, metalizada. Ai, já faz uma combinação incrível a blusinha básica com essa calça. Nossa, amei, amei demais. Se vocês quiserem ver um vídeo dando sugestões diferentes de usar peças metalizadas, deixem aqui nos comentários pra mim também. É uma das minhas ideias pro vídeo de looks que eu tô fazendo. Então não esqueçam de deixar aqui nos comentários se vocês querem ver um vídeo de como usar peças metalizadas, ok? Por último, Mary Kay. Querida Mary Kay, que nunca nos deixa aqui no recebido, tá sempre comigo. Vamos ver, tem um produtinho aqui, Time Wise Repair. O novo peeling facial renovador em gel, Time Wise Repair, é tudo que você precisa para conquistar uma pele mais jovem, saudável e sem sair de casa. Com a eliminação contínua de células mortas das camadas mais profundas da pele. Quero super testar pra fazer resenha lá no blog, esse produtinho. Eu tava mesmo precisando de um produto de peeling, assim, caseiro. E amei, Mary Kay, arrasaram no lançamento. Vou super testar e fazer resenha no blog pra vocês, então. E nós achamos que era o último, mas não. Acabei de encontrar uma sacolinha perdida. Esse aqui é um complexo vitamínico de A a Z by ProLife. Tem 23 vitaminas e minerais, não contém glúten nem lactose. Vou até mostrar essa vitamina pra minha nutróloga, pra ela ver e me falar o que ela acha, quero super começar a tomar. Como eu disse, adoro uma cápsula. E essa outra aqui é colágeno hidrolisado e vitamina C. Não contém glúten nem lactose. Para pele, dupla ação de colágeno e vitamina C. Gente, que demais. Então, vou super testar a ProLife. Tô muito feliz de ter recebido mesmo o produtinho de vocês. E obrigada por lembrarem de mim. E finalmente, a gente abriu todas as caixas, todas as sacolas. E a dona Antônia vai ficar super feliz que o meu quarto vai ficar bem mais arrumado, porque eu já
jogo todas as caixas embaixo da penteadeira e fica aquela loucura aqui dentro. Ai, fiquei muito feliz de fazer esse vídeo. Eu amo fazer vídeo de recebidos. É um vídeo mais longo, mas eu acho que vocês gostam de ver tudo que eu recebo aqui em casa. E é muito legal a gente testar e abrir as coisas aqui com vocês. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Não esqueçam de assinar o canal se você ainda não for inscrito aqui, pra sempre receber as novidades quando eu postar o vídeo. Aí você sempre vai saber. Também curte o vídeo se você gostou, que é super importante pra mim. E não esquece de deixar seu comentário falando o que você achou do vídeo, se você gostou mesmo, se você já testou algum desses produtos que eu mostrei aqui pra vocês. E eu vou ficar muito feliz de ver seu comentário aqui. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado muito. E a gente se vê no próximo vídeo. Um super beijo no seu coração e até mais. Tchau! Ai, meu Deus, eu adoro uma cápsula. Vocês não sabem que eu sou a hipocondríaca. Eu adoro uma vitamina, um remédio. Dá uma cápsula pra mim que você tá fazendo sucesso.